Mãe, deixa eu filmar. Minha avó não era uma coitadinha. Era uma guerreira. Canta aquela do canto da Esmeralda. A porrita, não é porrita? Faltam umas palavras. Queria que percebessem a tua força. A força palavras. Da natureza que sempre foste. Queria que percebessem a força. Mas acho que é algo indescritível. Olha uma boneca! Foi a avó que me deu o conselho! Olha outra! Eu vou ser a mesma sem ti. A casa não é a mesma sem ti. Não vou ser a mesma sem ti. Olha tantas coisas que elas têm! Ah, pô! Não vai fazer nada a ser! Não se deve enganar da parte! Acho que já tem nada mais! Ah, ele caiu da renda! Da minha rosinha. Mas vamos estragar a máquina. Talvez. Vou-se tomar banho, vou-se muito linda, estás cansada, indo para a caminha. Não, não.
podia deixar de falar da minha Rosinha, do meu amor, então, da frágil, melhor avó, mãe, tanta força. Esposa, irmã, tia e amiga do mundo. Mesmo a vida tendo-te voltado às costas tantas vezes. Este leve a vida dela que ela sempre sobrou a mim. Nunca perdes esse teu riso e vontade de viver. Num momento em que não sentisse o amor e a força dela. Faltam umas palavras. Senti o amor dela quando ela implicava comigo por andar sempre descalça. Mas acho que ela quando me chateava. Amo-te, Rosinha. És o meu amor. És o meu amor. Olá! Sente-se muito feliz? Muito feliz, era das minhas netas. Estou na pedra. Não há, são mais querida, então.